Oi, oi pessoal, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo do canal Seja Ambientalista. Meu nome é Ana Beatriz e eu sou estudante de Ciências Biológicas do IFPB. E hoje nós vamos falar sobre uma erva aquática totalmente flutuante, livre e perene. Ela é de origem da América do Sul tropical, que são essas aqui, que é a baronesa. O seu nome científico é Eichthornia crassippes, da família das Pontederiaceae. No Brasil, ela é mais conhecida pela palavra de origem tupi, água-pé. Ela é uma despoluente poderosa, capaz de retirar da água metais pesados e toxinas e se proliferarem em locais com alta concentração de poluentes e matéria orgânica. Por esse motivo, ela é uma planta disseminada em vários continentes e também diminui a turbidez da água. Ela serve de abrigo para uma infinidade de animais, alevinos, insetos e outros organismos aquáticos. Ela é também bastante utilizada como uma planta ornamental, já que produz flores lindas com 6 pétalas durante quase o ano todo. E a sua propagação se dá por brotação ou sementes. Em alguns lugares, a baronesa já se tornou um problema e o seu crescimento ele deve ser controlado, pois nela existe uma redução drástica na quantidade de oxigênio quando ela é muito reproduzida, causando a mortalidade de muitos peixes. Então, era isso que eu tinha para apresentar para vocês sobre a baronesa. Caso vocês gostarem do vídeo, deem um like, se inscrevam no canal e não se esqueçam, a melhor hora de se tornar ambientalista é agora. Agora eu vou colocar ela, porque ela não fica aqui. Ela fica aqui no lago. Como vocês sabem, esse laguinho foi o lago que eu e o meu pai fizemos para conseguirmos fazer estudos sobre a poluição, sobre como os peixes ficam na poluição. Agora eu vou colocar ela aqui. Aqui, ó. Até o próximo vídeo!